Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sejam todos bem-vindos a este lugar, onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, a Mãe das Dores, meditemos mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Estão alguns grupos inscritos para a nossa oração de hoje, 3 grupos da Alemanha, 1 da Austrália, 2 da Áustria, 1 da Bélgica, 1 do Canadá, 1 do Congo, 1 da Coreia do Sul, 1 da Costa do Marfim, 1 da Croácia, 1 da Eslováquia, 5 de Espanha, 8 dos Estados Unidos, 2 das Filipinas, 9 de França, 1 do Haiti, 1 da Holanda, 2 da Indonésia, 2 da Irlanda, 20 da Itália, 1 do México, 2 da Noruega, 10 da Polônia, 2 do Reino Unido, 1 da Reunião Ilha, França, 2 do Senegal, 1 de Singapura, 3 da Suíça e 1 do Vietnã. Cari peregrini de língua italiana, il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, il Signore esteja com vosotros. Chers pèlerins de langue française, le Signore soit avec vous. The Lord be with you. Pans vami. Vamos acender as nossas velas a partir do Círio Pascal, pedindo ao Cristo ressuscitado, luz do mundo, que ilumine a nossa caminhada de fé. Oh.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. O primeiro mistério, a agonia de Jesus. Entretanto, Jesus com seus discípulos chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois discípulos, filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste de mim esse cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Contemplando este evangelho e sobretudo olhando o sofrimento de Jesus na sua agonia, contemplamos a imagem de um homem, Deus, Cristo Jesus, aquele que pelas suas fraquezas humanas é capaz também de chegar ao seu limite, mas ao mesmo tempo tem confiança no Pai, para que tudo seja feito conforme a sua vontade, não a vontade dele. Jesus, como obediente em tudo ao Pai, também é exemplo para cada um de nós, para que em todos os momentos e decisões da nossa vida, também procuremos dizer sempre a Deus: que seja feito não a minha vontade, mas a vontade do Pai. Rezemos esta dezena em português e eslovaco, pedindo particularmente pela paz do mundo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Glória ao Padre, et Filio. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto de color púrpura. Y acercándose a él le decían: Salve, rey de los judíos, y le daban bofetadas. Contemplando nesse mistério a flagelação de Jesus, contemplamos também no Jesus que sofre, em tantos aqueles que são flagelados pelas injustiças desse mundo, pelas incompreensões, por causa da fé e também por causa da guerra. Pedimos a intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, particularmente por todos esses que sofrem essas consequências e que sofre também Jesus por eles. Rezaremos esta dezena en español y noruegués. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pan nuestro de cada día nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, rogai por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, rogai por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Hilde Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt livsfrukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hilde Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt livsfrukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hilde Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor, och välsignad är ditt livsfrukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hilde Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt livsfrukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hilde Maria, full of nåde, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är ditt livsfrukt, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei giudei. Jesus è re e foi coroado com uma coroa de espinhos. Nós contemplamos esta cena nesse mistério, contemplamos as dores de Jesus pelas ofensas que lhe são causadas, pelos desagravos ao seu coração. Como bem dizia a Nossa Senhora aqui na cova da Iria, para não ofendermos a mais nosso Senhor, que já está muito ofendido. Pedindo a intercessão de Maria, peçamos a ela a graça da fidelidade ao Evangelho e ao amor de Jesus. Rezemos esta dezena com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nosso, que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Il pão nosso di cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave, o Maria, piena di grazia,
Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Padre, Filho e Espírito Santo. Sigo-te desde o princípio e nunca sempre, e em século a século. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew Golgotha. Jesus, a caminho do Calvário também leva o peso dos nossos pecados. Olhamos que aqui na cova da Iria, depois das aparições, a Imalúcia
também trouxe uma grande carga a trazer a sua cruz de cada dia para poder anunciar a mensagem de Nossa Senhora. Contemplando Jesus e contemplamos tantos aqueles como os pastorinhos que deram a sua vida para poder anunciar o amor de Deus, a mudança de vida, roguemos a intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima por aqueles que anunciam o Evangelho em terras distintas e onde não há liberdade religiosa. Rezemos esta dezena em inglês e polaco. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre, Filho e Espírito Santo. Sendo terá de princípio e nunca será. De século a século, amém. Ó Maria, concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Sie kamen zur Schädelhöhe, doch kreuzigten sie ihn und die Verbrecher, den ersten rechts von ihm, den anderen links. Jesus aber betete: Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Es war etwa um die sechste Stunde, als eine Finsternis über das ganze Land heranbrach. Sie dauerte bis zur neunten Stunde 45. Die Stunde verdunkelte sich. Der Vorhang im Tempel mitten in 2:45 und Jesus rief laut: Vater, in deine Hände lege ich meinen Geist. Nach diesen Worten löschte er den Geist aus. Nesse mistério em que Jesus entrega a sua vida para nossa salvação, também Jesus na cruz ensina-nos que não vale a pena vingar-nos pelo mal que fazem a cada um de nós. Mas Jesus ensina-nos a oferecer o perdão, porque Jesus amou sem medida. Vamos rezar esta dezena com os nossos irmãos alemães e franceses, particularmente por todos os enfermos. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist der Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe, assim como nós esperamos a quem nos tem acolhido, não deixe de receber a Mãe. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Je vous salue, Marie pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre, et Filio, et Spirito Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão, com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Tornamo-nos assim imagem viva da Igreja, que caminha iluminada pela presença do Senhor. Somos acompanhados pela presença maternal de Maria. Vamos agora em procissão, com as velas encendidas atrás da cruz luminosa. Aclamemos a Virgem Maria, que nos habla aqui como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Thank you.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Preghiamo per la conversione del peccatore. Oremos por la conversione de los pecadores. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Nossa Senhora, na cova da Iria, pediu que rezássemos pela conversão dos pecadores. Nós também somos os primeiros pecadores que devemos procurar nos converter. Coloquemos a nossa vida e de todos aqueles que ofendem a Deus nas mãos do Senhor, pedindo que nos ajude a encontrar o caminho da verdade. Louvando a Maria, cantemos. Rezemos pela paz no mundo.
Preghiamo por la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amém. Também Nossa Senhora, aqui aos pastorinhos, pediu que continuássemos a rezar o texto todos os dias para alcançarmos a paz. Em tempos difíceis e tantos conflitos e guerras, peçamos a intercessão da Rainha da Paz, pela paz em todo o mundo, particularmente nos países onde agora encontram-se em crise. Rezemos, pedindo a sua intercessão e pedindo a paz para os nossos corações. Rezemos pelo Papa Francisco, preguiamo pelo Papa Francesco, oremos por el Papa Francisco,
Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Santo Padre, reunido ao Sínodo dos Bispos, convida-nos também a unirmos a Ele em oração. Por isso, coloquemos nas mãos de Nossa Senhora todos os projetos para a nossa Igreja, particularmente aqueles que favorecem o reinado do Senhor Jesus. Peçamos também pela saúde do Santo Padre. Cantemos louvando Maria. Thank you.
Passo agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Ai, o nauglés religioso dos objetos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E como hoje, nesse dia em que nós relembramos e celebramos a última aparição da Virgem Santíssima aqui na Cova da Iria, que se apresentou como a Senhora do Rosário, vamos saudá-la mais uma vez com a Salve Regina. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedica vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Agradecemos a todos que vieram rezar conosco, aqueles que rezaram também através da internet. Façamos silêncio nesse lugar de oração. Boa noite a todos, bendigamos ao Senhor.